Povo, estamos de volta aí com Lego Star Wars, a saga completa. Então começamos aí uma nova esperança. Vimos aí o... Vemos aí os robôs chegando aí em Tatooine. Vimos o Luke tendo que resgatar aí os robôs lá dos ladrõezinhos lá de peças mecânicas. E agora vamos aí para o espaçoporto de Mos Eisley. Interessante. Mos Eisley é onde a gente está aqui. Essa área, esse... esse, como fala, esse bar geral aqui, que é justamente onde a gente vai encontrar o Han Solo. Então vamos lá. Episódio 4, Uma Nova Esperança. Capítulo 3, Espaço Porto de Mos Eisley. Sei lá se é assim que fala. Está procurando por um piloto que pode levá-los ao planeta distante de Alderaan. Luke Skywalker e o velho Ben Kenobi vão para o espaço-porto de Mos Eisley. Aqui, entre os mais perigosos e elementos de Tatooine, eles esperam achar alguém corajoso ou tolo bastante para ajudar na busca para entregar os dados secretos R2 para a Aliança Rebelde. Mas as forças imperiais estão em todo lugar. Você vai deixar a gente passar. Sacana. Então, agora a gente tem que ir lá pro... achar um bar. Encher a cara. Eu não sei o que eles estão atirando, mas beleza. É isso aí, pega ele! Au! Socorro, tem um pessoalzinho aqui me atacando.
maluco, faz alguma coisa pra ganhar, cara. Hora da vingança. São três boiolas, vem aí. Ladrãozinho, trombadinha!
trombadinha nem rouba ainda no nosso, pô. Ah, qual é a gente... caos na cidade. É meu, ladrãozinho. Pisa na mãe, galera. Cadê aqueles robôs manés? Deixa-me em paz. Pô, como é que eu vou passar sem eles? Essa aí, larga meu robô, seus pelas bosta. Não gostamos do seu tipo aqui. E aí? Quer encarar? Foi o que eu pensei. E aí, você quer ser o idiota que vai levar a gente numa viagem intergaláctica? Han Solo na parada. Sinceramente. Ah, não, eu tenho nada. Pega ele, Chewie. Aí, pode mudar essa musiquinha aí que vocês estão tocando. Pô, aquilo que fizeram no episódio 8, ou 7, não, acho que é o 7, aquilo lá foi uma abominação, aquele bostinha de merda daquele narigudo lá, matar o Han Solo. Não, os caras trazem a emoção lá de, do povo poder rever o personagem que todo mundo gosta, pra depois aquele projeto de Sif lá, ir lá e matar ele pra provar que ele é mau. Sinceramente, toda a saga Star Wars, aquele Kylo Ren lá, ele é um, acho que é um... Ei, é o Darth Vader.
Ele é um dos vilão mais podreiro que eu já vi da saga Star Wars. Uhul, sou lagarto mesmo. Vamos subir rápido antes que os malucos cheguem. Agora é Jedi, quer dizer... Pô, faz alguma coisa. Todos rápido, entre na Millennium Falcon. Consertou o motor de troll, dobra. Veja o seu planeta. Ah, é? Espada, estrela da morte. T
curtiu porque o novo Guerra nas Estrelas, essa trilogia nova, é tão bosta que nem pra criar nada novo. Ah, eles querem mostrar que eles são mais malvadões, aí criaram uma Estrela da Morte que destrói mais de um planeta. Ah, nossa, que original. Eu não ia continuar a história, não, mas vamos pra próxima fase, então. Episódio 4, Uma Nova Esperança. Capítulo 4. Resgate da Princesa. Aprisionada na Estrela da Morte, Princesa Leia ainda se recusa a revelar o local da base rebelde ao maligno Darth Vader. Enquanto isso, Luke Skywalker e Obi-Wan Kenobi se comprometeu com Han Solo para levá-los ao lar de Leia, o planeta Alderaan. Escapando das suas imperiais em Tatooine, eles fizeram um pulo no hiperespaço. Mas Alderaan desapareceu e sua população, uma vítima da paciência do Darth Vader, em seu lugar eles acharam somente a sombra de um país morto, um planeta morto. Ei, quem tá tirando a minha nave, seu desgraçado? Acorda aí, tio. Tá precisando de uma bombinha, um aparelho inalador. Opa. A presença de um velho amigo assim. Parece ser servo, precisa aparecer com o Stormtrooper. Olá! Falou, otário! E aí, pessoal, como é que vai? Tem ninguém aqui. Ah, desgraça! R2 é com você, meu chapa. Opa, olha lá. Mão na frente. Eu vejo vocês depois. Ela não tá com a gente. Pô, Bê, é Bê, ó. Que é isso, cara? Ah, a gente atira nas câmeras e os inimigos não vêm mais. Tô atirando nela.
Velho bem. Tchau. Pô, oh, velho bem, duas caras que nobe, ele pula ali, a gente não. Filha da puta, tinha acabado o guia no nosso. Colega, como é que vai? Beleza? E aí, como é que vão? Não tô falando nada suspeito. Ah, qual é? Thank you.
Sai da minha cola. Pega ele, eles são bandidos. É, como é que a água acabou? Como é que é? Morte na piscina! Tá, já dá pra ver que aqui não era pra isso aqui. E aí, comandante, como é que vai? Agora que eu explodi, a princesa vem. O que a gente faz? Ah, sei lá. Me dá essa arma aí. Morram, seus escrotos! Ah, você fede. Vai pegar. Então tá aí, meu povo, esse foi o nosso episódio de hoje de Star Wars, a saga completa. Então a gente foi até a cantina lá, encontrou o Han Solo. Fugimos aí com a Millennium Falcon e entramos aí na Estrela da Morte. Resgatamos a princesa Leia e eles vão a
agora está em fuga aí para sair dessa maldita arma, fortaleza bélica. Mas a gente vai fazer a fuga aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.